É falta perigosa do campo de ataque na meia esquerda, meia direita, digo, falta do time do Curitiba. Perigosíssima, dois homens para a batida. Davidson e Marlos, autorizado Marlos, bateu na barreira, sobrou Davidson, bateu. Atacante Keirson, matador, é bom de bola, camisa 9, artilheiro Keirson, cobrança de falta, no ataque do Curitiba, na meia direita, 4 passos da grande área, Marlon chutou, na barreira, no rebote, Keirson bateu de primeira no cantinho esquerdo do goleiro André Luiz. Tá lá dentro, a bola balança a rede no conto, Pereira marca, primeiro time do Curitiba. Keirson, Curitiba vai pra rede, marca primeiro na bola parada, o Coxa Branca marca. E agora, goleirão André Luiz. Falta no campo de ataque, falta na esquerda para o time do Curitiba, lá vem Michel, ele rola no meio campo, bateu direto para o gol, explodiu no zagueiro, voltou, bola metida para o gol. Cardoso, camisa 11, está lá dentro, uma pancada de longe, uma pancada de fora da área, bate, rebate na grande área, depois da cobrança de falta do Michel lá pela esquerda, colocou na grande área, tirou o zagueiro, depois tentou complementar por ali o Hugo, explodiu na marcação do Gavilã e fora da área, de longe, perna esquerda, uma pancada no canto esquerdo do goleirão André Luiz. E amplia o marcador do time do Curitiba com 16 no segundo tempo. Rubens Cardoso marca mais um para o Coxa Branca. Curitiba bonito na frente. E agora goleirão André Luiz. Bola. Lá vem de novo Michel. Campo de ataque, grande área para Hugo, dominou, ajeitou, bateu. Atacante Hugo, camisa 7, tá lá dentro, na marca de 27, 27 de bola rolando no segundo tempo, Michel, bom de bola Michelzinho, na grande área pela direita, dançou pra cá, dançou pra lá, tirou do zagueiro, colocou na pequena área, no miolo ali da pequena área, ajeitou Hugo como quis, com a perna direita, deu uma levantadinha na bola e bateu forte contra a meta do goleiro André Luiz. Goleirão nada pôde fazer no lance e o Coritiba amplia e marca mais um para cima da Portuguesa. É o terceiro do Coxa Branca para balançar o Couto Pereira. E agora goleirão André Luiz. Bola pra... Lá vem de novo o time do Coritiba. Levantamento de bola, grande área, desvia pro gol. De novo Hugo, Hugo camisa 7, atacante está lá dentro, na marca de 44 de bola rolando no segundo tempo, contra-ataque do Curitiba lá pela direita, bola cruzada venenosa na pequena área, passou por toda a zaga da Portuguesa, mas o Hugo fechou, fechou no cantinho da trave esquerda do goleiro e mete para a rede. Mais um gol do Curitiba, goleada no Couto Pereira para balançar o estádio do Curitiba. Hugo vai para a rede, marca mais um. E agora goleirão André Luiz. Bola.